rodes do asfalto. Neste exato momento, a sua apresentação ao desfile cívico de 7 de setembro. E já se aproximando o clube do Fusca. A beleza é uma história, Fusca e o Brasil tudo a ver. O clube do Fusco da Paraíba surgiu em João Pessoa em 11 de setembro de 2005 para reunir proprietários, colecionadores e admiradores do Fusca, o veículo mais amado do mundo. Tinha como objetivo estimular a cultura do antigo mobilista em nossa cidade, estado, região e país. O Clube do Fusca da Paraíba é uma entidade sem fins lucrativos que tem cerca de 30 associados, realiza reuniões, exposições, desfiles, viagens, expedições, intercâmbios com pessoas e clubes locais ou de outros municípios, estados, regiões e países. Também realiza eventos solidários, ajudando instituições que cuidam de pessoas carentes ou especiais e creches. Por sua reconhecida notoriedade e capacidade técnica do Corpo de Sócios, é uma instituição autorizada pelo Denatran para vistoriar e certificar a originalidade de veículos antigos. A placa preta que pode ser vista em alguns dos veículos desse desfile.